Posso tudo pra mim. Onde? Já tá aí, hein? E um aqui comigo, alto tiro na cabeça. Fogo, mas não sei. São uns caraças. Realmente uma série muito fácil. Esse não vai botar o outro. Não. Não consigo apanhar, cara. Para aí tu outro, cuidado, não te confio. E agora, amiga? Graças. O meu irmão está sempre a ver agora, não estou a perceber. Foda-se, muito mal, está sempre a vibrar. Vou tentar desligar o comando no instante. Ah, não, tem aqui um gajo. Queres-me ouvir? Sim. Ok, parou de vibrar finalmente. Eu vou ganhar esta merda, acredite em mim. Ele é aquele aí, fazer parkour. Olha aí para mim. Este gajo não sabe que eu estou aqui. Ah, mas tipo... Estás invisível? Não. Não estou invisível. Tipo, eu usei o escudo. Eles não... Eu também me mexer bem bem. Se eu ia contra dois da mesma equipe. Boa, o outro, onde que anda? Tu estás a dizer que eu vou ganhar este? Não! Lindo! Oh, Cláudio! Sim.